esteja os vermes pelas entranhas do poder, contaminando por dentro, fazendo apodrecer dentro desta carcaça. E vivem como a nobreza, se alimentando da fome, da pobreza e da incerteza. Eles falam como homens, eles agem como homens, até parecem homens, podem te enganar. Mas se você prestar atenção, se prestar atenção, verá que são bebês, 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 bebês. Pilham e roubam enquanto fabricam leis, só pra manter a esperança de quem nunca teve vez. Vermes insaciáveis sempre sugam mais e mais, depois desfilam impunes pelas colunas sociais. Eles falam como homens, eles agem como homens, até parecem homens, podem te enganar. Mas se você prestar atenção, se prestar atenção, verá.